Luiz Henrique. Aí o garoto puxou pra canhota, disparou de longe, que golaço! Olha que pancada, entrou! Tá lá! Gol! Cidade do Luiz Henrique, ganhou do Miranda. Luiz Henrique entrou na área, bateu pro gol! Gol! Caio Paulista, rolou na entrada da área. Luiz Henrique pisou na bola, tirou da marcação, pé direito! Pulão pro Fred, Fred partiu, tá na área, rolou pra direita, vem a bola do Luiz Henrique! Eso no es, Cano, gol. ¡Gol! Messi dá mais espaço pro Flamengo. Luiz Henrique pedalou com a canhota, cruzou, olha o quê? Kennedy! Gol! Cara, marcação, Luiz Henrique entrou na grande área. Chega ali de fundo, tem cruzamento, olha o gol! Centro del capitán, cerradito, anticipo, está el gol. ¡Gol! Pasó ali pro William, pro meio, Luiz Henrique, para trás, que bolão, André. ¡Gol! A defesa do América saiu, a defesa do América saiu. Olha o Luiz Henrique. Luis Enrique cayéndose, gol. Gol. Aí jogou errado, de graça pro Egídio, por dentro. Luis Enrique dominou, puxou pro pé direito, rolou pra trás, veio o toque.